conte, eu quero saber como que a gente veio parar dentro desse buraco aqui. Eu não faço ideia, nada, só que eu sei que a gente vai ter que sair desse lugar de algum jeito. É, só que pra gente sair, a gente vai ter que começar um mega desafio bem ali. E eu não tô muito afim, assim, sabe? Ai, meu Deus, Noelan. Tu tá um pouco diferente pra mim aqui, tu tá parecendo a Alex lá do Minecraft, mas tudo bem. Ah, aqui pra mim você tá normal. E eu também tô normal. Ah, que bom, pelo menos tu tá me vendo normalzinha. Ah, ainda bem. Ó, então, ó, a gente vai até lá, já que a gente tem que fazer esse desafio, que eu já sei que vai ter muita lava e coisa radical. Mas antes da gente entrar lá, eu quero fazer um desafio pra galera. Eu quero ver quem vai conseguir deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Então faz tudo isso rapidão, por quê, Muti? Porque não cai a mão e não dói o dedão. É exatamente isso. Então, galera, antes da gente contar até 3 lá, você tem que deixar o seu like. Então vai, 3, 2, 1 e partiu! Olha só, a gente chegou aqui. Meu Deus. Muito bem. Ainda tem mais coisa, ó. A gente precisa escolher times. Verde. Azul, azul, azul. Eu quero azul. Uau, olha só. Como é que eu faço pra pegar o... Você já tá. Caraca, eu achei... Tá bom, perfeito. Legal. Ótimo. Tá, agora a gente... Monte, por favor, seus conhecimentos de inglês são requisitados. Tá bom. A redstone spawna ou, tipo, gera um raio no bloco. Esse bloco aqui aparece e desaparece a cada um segundo. A soul sand te dá slowness 2, ou seja, lentidão 2 por 10 segundos. O vidro é o checkpoint. Último eu sei, último eu sei. TNT. Eu sei. Quer ver? Ah, é? Ela explode. Caraca, Noelan, calma aí que eu vou até tirar uma foto desse negócio pra gente não perder. Prontinho, Noelan, bora. Vamos começar porque eu acho que a gente... Eita, que é isso? Tá escuro. Eita, tá tudo escuro. Ah, eu falei que não era boa ideia. Temos um livro, Noelan. Tá. Map settings. Death messages show, don't show. Ai, que legal. Eita, Jesus amado. Tempo, começar. É uma disputa, fica pra trás. O time azul vai vencer. Uhul. Eita, não. Nossa, já caí, bonito aqui. Ai, meu Deus. Então, pelo que eu vi, aqueles blocos lá do começo. Au. Ai, caí, não. Aqueles blocos do começo. Nossa senhora. Pois, aqueles blocos lá do começo, eles estavam lá pra ajudar a gente, sabe? Tipo, meu Deus, tá muito difícil esse pulo. Então, mano, quando aparecer qualquer bloco daqueles, a gente vai precisar correr. Au! Uau! Noelan! Desculpinha! Ai, você vai querer se vingar agora, né? Claro que vou. Ai. Se eu conseguir chegar até onde tu tá. Calma. Boa. Caraca, menino! Tu não cansa, não! Meu Deus! Agora você vai querer se vingar duas vezes. Brincadeira, muito desculpinha. Errou! Nossa, a gente tá conseguindo passar dentro do primeiro desafio, Mude. Legal é assim. Quando o vídeo vai bem, a gente não consegue. Ah, que raiva. Aquela segunda escada é mó difícil, Ela é véio. Difícil mesmo. Mas o time azul vai conseguir, não se preocupa. Vai. A vingança é o prato que se come frio, né? Bem frio. No caso, a gente tá na lava aqui, mas tudo bem. Ó, eu podia ter te empurrado agora, não empurrei. Então estamos kits, tá bom? Não, você me empurrou duas vezes. Eu ainda tenho uma. Mas e as vezes que eu caí? Como assim? Eu já caí já várias vezes. Calma, isso aqui é um bloco, isso aqui é dois blocos, então precisa correr. Não! Não tem outro jeito, Nylon. Eu te dou um empurrãozinho, vai! Olha isso, não vai. Seu, vamos fazer assim então. Quem conseguir dar um TPzinho no outro pra ser amigo do outro, que tal? Tá difícil, pode ser. Por que a gente tem isso aqui? O Blue é o meu time. Não tem. Ótimo momento. Será que não tem nenhum? Eu caí logo depois, foi karma instantâneo. Ah, pois é, tá vendo aí como não pode atrapalhar os amiguinhos? Calma, realmente, não pode. Ai. Mas pelo jeito a gente ia ficar preso nessa caverna pra sempre. Mano, eu não consigo passar. Consegui! Consegui! Conseguiu? Calma, não vem não. Eu acho que se você vier... Senão a gente vai perder. Mas se você vier, não tem como eu fazer o pulo pra lá. Vai, tenta. Au! Pera aí, não vai, não sai daí não. Prontinho. Vai, vem. Quer tentar? Calma. Vai. Boa, Muti! Vem pra cá. Calma. Boa. Vai. Minha vez. Me dá um empurrãozinho. Ai, consegui. Boa. Boa, Muti, vem. Boa. Consegui. Legal que era pra ser a competição, a gente tá se ajudando. Tô aqui já, vai.
Ah, esse pulo vai ser difícil. Espera, sai. Qual é o pulo? É pra lá. Não, é pra lá. A gente vem de lá, ó. Ah, veio de lá. Vai, Noelo. Vai, eu vou tentar. Boa! Não! Consegui! Não! Monte, não vai, me espera! Não vou. Prontinho. Vai. 2, 13. Mano, não vai, não consigo nem correr. É muito difícil. Espera. Vai, tua vez. Não, vai você, eu acredito mais em você. Boa, garota. Aí. Boa, Monte, você é demais. Você é. Uhul! Me espera. Quase, vem. Vamos. Agora aqui. Ai, a gente precisa do checkpoint logo. É, mano, cadê o vidro, véi? E fico toda torta fazendo parkour, sabia? Na facecam deve estar engraçado. Aqui. Vidro! Acho que isso é vidro. Boa! É só no real pulo. Uhul! Checkpoint, finalmente, meu. Boa. Vai, bora. Nossa. A gente tem que fugir dessa caverna, não é? Ah, mas vai ser um pouco complicado. Eu pensei que ia ser mais fácil. Nossa, não, eu vou tentar. Aquele vidro ali, será que é checkpoint? Qual? Tem um vidro logo ali. Acho que é. Ai, tomara que seja. Eu quero que seja checkpoint aqui. Ui. Ai. Ui. Não é. Ui. Não? Não. Ai. Nossa. Bom, espera, deixa. Ai, não! Eu ia dar TPzinho. É, devia ter dado mesmo. Ai, é muito difícil esse pulo aqui, meu. Não tem como apertar shift no final. Calma. Eu tô ficando bravo com esse parkour. Mano, calma, vai dar tudo certo. Vem, dá TP em mim. Pera que eu... É, tá bom, eu não consigo, tudo bem. Eu ia falar, eu acredito no meu potencial. Vai pra um lado que eu vou pelo outro, vai. Tá, mas se a gente cair? Vai dar tudo certo. Eu caí! Ah, caí. Mano, a gente tá muito conectado, né? A gente é muito ruim. A gente tá muito conectado. Um é ruim e o outro é pior. É isso. Tá tudo bem. Beleza. Entendi. Aqui, beleza. Se um dia tiver Olimpíada de parkour no Minecraft, a gente não vai, com certeza. Meu Deus, mano. Olha lá, não tem como fazer isso de um pulo, não. Mano. Não, a gente é muito ruim. Meu Deus, mano. Vai. Ah! Droga! Pum! Ai! Consegui! Mano, eu não tô conseguindo passar do segundo agora! Meu Deus, esse é o vídeo mais triste da minha vida! Realmente, é o vídeo mais triste da minha vida! Consegui, Monte, consegui! Vem! Boa, você calma, consegue, eu acredito! Eu acredito! Consegui. Boa, Monte! Beleza! Vai, vamos, Noirin! Ah, meu, mas também como é que alguém faz um parkour desse tão difícil? Não! Eu quero chorar! Mãe, cadê minha mãe? A gente ia ficar preso pra sempre. Alguém me dá minha mamãe. Eu quero minha mãe. Alguém me dá minha mamãe. Ai, caralho. Tá, foi o seguinte: barra spawn. É, eu acho que a gente vai ter que apelar para o uso de. Ah, não adianta, não vai. Mentira, não dá pra roubar? Juro que não. Tu colocou pra habilitar o cheats? Sim, né? É, sim, eu acho. Tá, então. Mas é como o dono do mapa já sabia que a gente ia vir parar aqui, aí a gente não consegue fazer isso. Mano, peraí, né? Não tem zero salvação. Eu acho que isso aqui foi um desastre total e a gente vai ficar preso por mais tempo do que eu imagino. Eu vou passar pro próximo checkpoint. Como? Mas não pode. Tá bom, pode fazer sim. Então, galera, esse é o vídeo. Olha só o tanto que a gente é bom. A gente chegou até aqui, tá vendo? Se você gostou, deixa muito like. Comentem se vocês querem ver a gente passando mais vergonha. Porque a gente pode continuar esse mapa. Porque, sério, a gente teve que meio que dar uma roubadinha pra chegar até aqui. E também a gente vai continuar tendo que fazer isso. Porque tá vendo que a gente é muito ruim, velho. Pensei que a gente era melhor, mano, mas a gente vai treinar e vai ficar bom, né, Monte? É sobre isso, Noel, eu acho que é sobre isso. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos assim com a Multi, é só deixar muito like. Se inscreva aqui no canal, se inscreva no canal da Multi também. E é nóis, pessoal. Eu vejo vocês, até a próxima. Dá um tchau, Multi. Tchauzinho. Tchau, pessoal. Tchau. Ah, vai pra lá. Falou, galera, sempre bimute. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, vai embora. Tchau, tchau. Tchau, vai embora. Vai embora aqui. Meu Deus.